Olá, muito bom dia a você que acompanha a programação da TVAL. Nós falamos ao vivo, diretamente da Assembleia Legislativa, em mais uma edição do programa Conecta, que traz aí as principais informações, os principais debates realizados pelos deputados estaduais aqui da Assembleia Legislativa. Eu sou Gisele Dalpiazzi, aqui comigo está o meu colega jornalista Marcelo Espinosa. Olá, Marcelo, bem-vindo. Olá, Gisele. Olá, você que nos acompanha pela TVAL. Lembrando sempre que você pode assistir ao Conecta ao vivo pelo sinal aberto da televisão da Assembleia, na Grande Florianópolis ou ainda em Blumenau. E a opção, é claro, sempre do nosso canal do YouTube. E além disso, Marcelo, nós também estamos na Rádio Desk, Rádio Desk de Florianópolis, Joinville e Lages. Então, as boas-vindas aí a todos vocês que acompanham mais essa edição do programa Conecta. E olha, nós começamos o programa de hoje falando sobre os projetos aprovados pelos parlamentares em plenário, e um deles reconhece a fibromialgia como uma deficiência. Marcelo, gostaria que você explicasse o que significa na prática esse reconhecimento dessa doença, que é crônica, né? A fibromialgia como uma deficiência, no rol de deficiência. Nós tínhamos aqui, Gisele, dois projetos de lei, um do deputado Maurício Peixer, que foi aprovado em plenário ontem, e outro deputado Jair Mioto, que tratavam desse assunto, ou seja, a inclusão da fibromialgia no rol de deficiências, isso dentro da legislação dos direitos das pessoas com deficiência no estado de Santa Catarina. Na prática, isso deve representar que os pacientes que têm fibromialgia, que é uma doença sem cura, uma doença que é caracterizada principalmente por dores muito intensas em todo o corpo, que realmente acaba com a qualidade de vida do paciente, que essas pessoas passam a ter os mesmos direitos, do ponto de vista legal, aqueles que já estão previstos para as pessoas com deficiência, isso na legislação consolidada aqui no estado de Santa Catarina, uma lei de 2017. É claro, o projeto ainda tem que ser sancionado pelo governador Jorginho Melo, mas houve uma manifestação muito grande por parte dos deputados ontem, favorável a esse projeto, indicando que isso vai representar um ganho muito grande para essas pessoas. É uma doença de difícil diagnóstico, uma doença que... E ela não é perceptível, né? Exatamente. Então... É uma doença muito complexa, que não tem cura, e esse projeto visa aí dar mais condições para essas pessoas. E falando sobre essa temática, nós conversamos em seguida, logo após a aprovação, com o deputado Jair Mioto. Vamos conferir. A partir de agora, tendo a sanção do governador Jorginho Melo, as pessoas com fibromialgia são reconhecidas também como pessoas com deficiência e têm os mesmos direitos, os mesmos acessos, que é algo tão importante. É uma situação que só realmente quem passa por isso, ou quem tem um familiar, um amigo com essa situação, é que consegue entender a magnitude e a importância dessa lei. Então, uma grande conquista, e vai valorizar essas pessoas que passam por tantas dificuldades em função dessa situação. Ainda na área da defesa dos direitos das pessoas com deficiência, os deputados também aprovaram em plenário, na tarde de ontem, o projeto de lei apresentado pelo deputado Marcos da Rosa, do Partido União Brasil, e que acrescenta na lei estadual a garantia de um tratamento equitativo às pessoas que têm deficiência auditiva nos centros de formação de condutores. Marcelo, queria só que você explicasse que tipo de tratamento equitativo seria esse proposto por esse projeto. A exemplo do projeto que a gente acabou de falar, esse projeto também altera a legislação que consolida os direitos da pessoa com deficiência para incluir nessa lei a previsão de que as pessoas com deficiência auditiva que forem tirar sua CNH terão acesso a todos os instrumentos necessários para poder efetuar esse procedimento, principalmente aí a presença de um tradutor de Libras, sem que para isso haja uma cobrança em valor, em dinheiro adicional, ao que já se paga para tirar uma CNH, que é algo caro, por parte dos centros de formação de condutores, os CFCs, as antigas autoescolas. Essa proposta é do deputado Marcos da Rosa, também depende ainda de sanção do governador Jorginho Melo para entrar em vigor, mas segundo o deputado, o objetivo foi evitar a cobrança de taxas extras. Ele recebeu denúncias de que isso estava acontecendo e apresentou o projeto de lei nesse sentido. Está aí mais um projeto aprovado, lembrando que também depende, né, da sanção do governador do estado para passar a valer aqui em Santa Catarina. E nós conversamos com o autor da proposta, o deputado Marcos da Rosa. Vamos acompanhar. Não é admissível que alguém que já tenha toda a discriminação, toda a dificuldade por ter nascido surda, quando entrar em um centro de formação de condutor ou uma autoescola, como era conhecida, para tirar a sua habilitação, tenha que pagar um valor adicional por isso. Isso é exclusão pura. Então, nós propusemos esse projeto a partir
de uma denúncia que recebemos. Graças a Deus, hoje, esse projeto foi aceito, foi aprovado e nós vamos estender, portanto, esse direito para todas as pessoas que já enfrentam todo este problema por terem nascido surdas e agora vão ter esse direito que todas as outras pessoas têm. E ainda falando sobre propostas aprovadas em plenário, os deputados também aprovaram na tarde de ontem um projeto de lei apresentado pelo deputado Napoleão Bernardes, do PSD, e que cria aqui em Santa Catarina o Dia Estadual de Conscientização sobre a perda e o desperdício de alimentos. Esse projeto apresentado pelo deputado Napoleão, que foi uma iniciativa de estudantes jovens parlamentares que participaram de uma edição aqui do programa Parlamento Jovem, né, Marcelo? Foi uma iniciativa dos estudantes da Escola de Educação Básica Carlos Maffesoli, que é do município de Guabiruba, ali próximo a Brusque, no Vale do Itajaí. E o deputado achou interessante essa iniciativa e apresentou o projeto de lei no nome dele para criar essa semana exato, voltada à conscientização do desperdício de alimentos, que vai ser celebrada anualmente sempre na semana que compreender o dia 29 de setembro. Já existe uma data mundial, inclusive, referente a essa questão. O deputado Napoleão Bernardes apresentou alguns dados bem alarmantes sobre essa questão do desperdício de alimentos. Estima-se, segundo o Embrapa, que por ano uma família brasileira desperdice até 130 quilos de alimentos, o que realmente é algo inadmissível, tendo em vista a quantidade de pessoas em situação ou de insegurança alimentar ou mesmo de fome que a gente tem não só no país, mas no mundo todo. Exatamente, importante iniciativa nesse sentido. Nós também conversamos com o autor do projeto, o deputado Napoleão Bernardes, do PSD. Vamos conferir. No Brasil há uma média muito grande de desperdício de alimentos. Num país como o nosso, que tanta gente passa fome, passa dificuldade, é lamentável que a média de desperdício seja gigante. Há uma média por família da ordem de 160 quilos de alimento desperdiçado por ano. O principal é arroz, as carnes e o feijão. Muito alimento desperdiçado. E tantas pessoas, em contrapartida, passam fome, passam necessidade, passam dificuldade. Então a ideia que veio dos jovens parlamentares de Guabiruba foi justamente de chamar a atenção da sociedade para esse tema e por isso a proposta dessa lei. E falando em projetos aprovados, a sociedade também pode participar efetivamente com a sugestão de projetos aqui na Assembleia Legislativa. E esse é um dos assuntos das redes sociais de hoje. Redes sociais, quem traz as informações é o nosso colega Lucas Diniz. Lucas, bem-vindo. E é isso, né? A sociedade também pode colaborar, participar, sugerir propostas aqui no Parlamento Catarinense. Exatamente. Para quem não sabe, aqui tem uma comissão de legislação participativa, onde ONGs, entidades e podem sugerir projetos de lei diretamente na comissão. É uma forma diferente aí de um projeto de iniciativa popular, que é menos burocrática, não precisa de tantas assinaturas, de tanto trâmite. Basta essas ONGs, entidades, associações aí virem com o projeto e o projeto é analisado como se fosse um projeto aqui criado em análise aqui na casa. Se você ainda não conhece essa comissão e quer conhecer também um pouco do trabalho do deputado Mário Mota, eu convido você a seguir ele nas redes sociais. Já o nosso destaque aqui vai ficar por um projeto de lei que prevê faixas exclusivas para motos nas rodovias estaduais. Projeto aí querendo melhorar o fluxo de trânsito em Santa Catarina. E além desse projeto, esse projeto gerou bastante debate e comentários. Além desse projeto, existem muitos outros projetos, todos que tramitam aqui na casa. A gente faz enquetes ou faz postagens para você ficar sabendo de tudo que acontece. Então eu convido você a entrar no @AssembleiaSC e conferir tudo lá. É isso aí. Obrigada, Lucas, pela sua participação. Fica aí o convite, então, a todos acessarem o @AssembleiaSC para ficar por dentro aí das informações da Assembleia nas redes sociais. E olha, a Comissão de Legislação Participativa, que agora também analisa projetos com a temáticas voltadas aos direitos do consumidor, recebeu na tarde de ontem a diretora do PROCON aqui do Estado, a Michele Rebelo. Na pauta aí os principais desafios e os avanços, né, da instituição em Santa Catarina. E um dos pontos abordados, Marcelo, é a necessidade de uma padronização das regras, das legislações dos municípios e também do Estado, né? Isso, a atual diretora do PROCON Estadual, ela foi convidada pelo presidente da comissão, o deputado Mário Mota, para fazer essa exposição. Apenas um parênteses,
A Comissão de Legislação Participativa, desde o ano passado, passou a incluir também a questão dos direitos do consumidor, numa solicitação dos deputados aqui da casa que entendiam que era importante ter essa questão dos direitos do consumidor com um tratamento mais adequado, um espaço específico. E a vinda dela justamente tratou disso que a Gisele falou, a necessidade de uma padronização na legislação do PROCON. Porque nós temos PROCONs nos municípios e, às vezes, cada município cria uma regra que difere do Estado e aí haveria necessidade dessa padronização para permitir que haja um protagonismo maior do PROCON e para garantir, evidentemente, que os consumidores tenham seus direitos assegurados. O Brasil é um país que é considerado referência nessa questão do direito do consumidor. Desde 1990 a gente tem um código vigente. Isso já é uma parte inclusa na cultura do brasileiro, essa defesa dos direitos seus enquanto consumidor. E sobre esse assunto, nós conversamos com a diretora de Relações e Defesa do Consumidor do PROCON, Michele Rebelo, e também com o presidente do colegiado, o deputado Mário Mota, do PSD. Vamos acompanhar. A gente pode construir, né, uma minuta junto com o governo e com a LESC no sentido de fortalecer o PROCON para que a gente possa ter um investimento maior em tecnologia, quem sabe um fundo próprio e outras políticas para que a gente possa, sim, dar mais amparo a todos os municípios catarinenses. É importante que a gente consiga padronizar e, para isso, essa Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte. Mesmo que numa área hoje delimitada para a Comissão de Legislação Participativa, parece que há até uma ligação da necessidade inicial, que é justamente padronizar uma legislação que caminhe pela casa, que venha do Executivo, até para não ter o chamado vício de origem, e que possa contribuir para que o PROCON estadual desempenhe e desenvolva o seu papel, que é de unificação dos PROCONs municipais, estimulando a cada município estabelecer as suas regras, mas dentro de uma linha que o próprio Código de Defesa do Consumidor hoje já determina. Estes foram os destaques do programa Conecta de hoje. Como vocês observam, já há uma movimentação no plenário da Assembleia Legislativa para a sessão ordinária que acontece logo mais. E todos os destaques, os principais temas trazidos pelos deputados aqui em tribuna durante a sessão ordinária, vocês podem acompanhar nos nossos canais de comunicação, inclusive na Agência L, né? No agenciaL.alesc.sc.gov.br. Lembrando que a Assembleia Legislativa está presente nas principais redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Você acessa por meio do @AssembleiaSC. O programa Conecta vai ficando por aqui. Nós convidamos você para a próxima edição, na terça-feira, 15 para as 2, antecipando a sessão plenária da semana que vem. Até a próxima!